Mas isso, tô com comida na boca. Aqui é o Stefano, trazendo mais um episódio de amnésia. E eu queria só falar algumas coisinhas enquanto eu escolho como uma apesar. Tem que usar uma nova coisa no story, porque aquela lanterna que deu Antônio, que eu esqueci lá no começo, fez toda a diferença. Quer dizer, faria toda a diferença no caso. Eu tô numa parte que não tem luz, não tem água, não sei, eu não consigo.